te pases de lanza, güey. Hey, move. Casa Assombrada. Edis Julians postou vídeos misteriosos em seu TikTok. Certo dia ele estava praticando com seu teclado e gravando tudo, quando de repente ele percebeu que algo estranho começou a acontecer ali. Repare que a porta ao fundo fecha sozinha, mas primeiro ele acha que só foi o vento. Só que logo na sequência acontece de novo e ele começa a achar tudo muito estranho. Nggak masuk akal, ini masih siang, masih jam 12:30. Repare que ele foi verificar se tinha alguém do lado de fora fechando a porta. Assim que ele retorna, inexplicavelmente, o teclado começou a tocar sozinho. Logo na sequência, aparece um cabelo assustador em cima da porta. É algo que parecia estar espiando ele, e logo em seguida se esconde. Ele acredita que na verdade se trate de um espírito de uma menina ou uma mulher. Dias mais tarde começou a escutar vozes inexplicáveis. Era uma voz feminina que parecia ecoar pela casa. Obrigada. Siapa? Misteriosamente, assim que ele abre a porta, a voz para. Um outro dia, enquanto ele jogava videogame, ficou de olho na câmera de segurança do quarto. Ini jam berapa sih? Jam 11. Inexplicavelmente, o teclado começou a tocar sozinho. Preocupado, ele espia a câmera de segurança e repare que a esposa dele está dormindo. De repente aparece alguém de cabelo grande na câmera. Dari tadi dah aku dengar. Dah. De repente, um barulho inexplicável que vinha da cozinha. Ele foi verificar o que era. Enquanto isso, a esposa acorda assustada e também vai verificar. Quando chegam na cozinha, levam um baita susto porque tinha vários objetos jogados no chão.
E assim que ele foi verificar as imagens da câmera de segurança, ficou todo arrepiado. Isso porque apareceu algo que, segundo ele, não deveria estar lá. Algo assustador que aparenta ser a cabeça de uma mulher apareceu espiando a esposa dele e do nada desapareceu. A esposa dele voltou pro quarto assustada, sem entender o que havia acontecido na casa. Um caso real ou não, como sempre, você decide. As Montanhas Apalaches. As Montanhas Apalaches são quilômetros e quilômetros de montanhas que ocupam várias regiões nos Estados Unidos. Acredita-se que esse local é amaldiçoado. Isso porque acontecem várias coisas misteriosas aí. Avistamentos de fantasmas, criaturas e até mesmo o famoso Pé Grande. Prestem muita atenção no perfil do TikTok de Dario Bede. Ele publica vídeos relacionados ao seu carro. Só que um desses vídeos atingiu quase 3 milhões de visualizações. Ele e sua família estavam se divertindo em uma hidromassagem localizada nas Montanhas Apalaches, quando do nada começaram a escutar um som inexplicável. Era um barulho muito estranho que eles jamais haviam escutado antes. O barulho ecoava nas florestas das montanhas. Ellie Chayenne também postou um vídeo estranho em seu TikTok. Ela mora em uma cabana nas montanhas. Certa noite, ela e uma amiga estavam andando de carro pelas montanhas em um lugar totalmente afastado. We are in the middle of nowhere. Yes. My door is locked. Oh my god. I can't even get out. Can I unlock it? There we go. Okay, hold on. I want to know why mine. Press the button back. Right there. Right there. On the door handle, like above the door handle. Above the door handle? You see it? Yeah. Inexplicavelmente, o carro desligou sozinho e parou de funcionar. Assim que saíram do carro, começaram a ouvir um barulho estranho. Parecia que tinha alguém ou algo rodeando elas. Oh no, it's locked. Afirma que o que quer que tenha sido foi muito estranho, porque isso não tinha acontecido antes. A câmera de segurança de uma cabana de um morador que vive aí registrou essas imagens. Aparecem dois seres estranhos. Não aparentam ser humanos. Nessa região, esses seres são conhecidos como Skinwalkers. Parece ser algo extremamente magro. Eles passam e até parecem saber que estão sendo filmados.
Será que se trata de um tipo de ser real? Também nessa região, algumas pessoas afirmam terem visto o famoso Pé Grande. Será que essa criatura realmente existe? Eu vou mostrar para vocês algumas evidências de supostos avistamentos. O primeiro vídeo foi gravado no ano de 2011 por um caçador. Dizem que o vídeo foi filmado na Ucrânia. Серега, что это? Серега, это... Серега... Серега, ну... Repare que dá pra ver algo ali muito grande, aparentemente uma criatura. Tudo é muito rápido, o homem começa a gravar e na sequência se assusta e sai correndo. Серега, что это? Серега, это... Серега... Серега, ну... O vídeo teve milhares e milhares de visualizações na internet. Apesar de ele ter gravado o vídeo com uma calculadora, aparentemente parece ser uma criatura. E já a próxima evidência foi filmada por um jovem que estava fazendo uma caminhada em um bosque. De repente ele avistou algo muito estranho, não pensou duas vezes, pegou seu celular e começou a gravar. Eu sempre acho muito estranho porque há décadas as pessoas vêm avistando essas coisas. Os mais antigos contam lendas sobre essas criaturas. Será que se trata tudo invenção da cabeça das pessoas ou realmente existe algo verdadeiro aí? Mulher assustadora. Prestem muita atenção no perfil de Jenna no TikTok. Ele posta vídeos de conteúdos variados. Mas recentemente publicou algo que aconteceu com ele que ele acredita ser sobrenatural. So I did some research on the neighbor house next door and they must say a bag of things going over there. Burned down and dead and all kind of something. But this is the time when this thing come out. So me I go check if it's here. I'm going to check if this thing come out tonight. Let's go. Let's go and check if it's here. Jenna afirma que uma mulher misteriosa ou fantasma vem toda noite no quintal ao lado de sua casa. I guess it's not here tonight then. Feet like a spot this in it. I guess it is not here. Preste atenção no replay no momento em que ele leva um baita susto quando vê algo parado olhando fixamente para ele. Aparenta ser uma mulher com um vestido branco e bege e os cabelos pretos. Uma outra noite, Jenna voltou no local e ela estava parada sem se mexer. Que a mãe já o mandou. Every night ela se consta no. And all you say, hey. All you say, woman. Hey. Hey. Where she stand up, Estefa? Hey, every night this one comes in a bright, this one don't wanna move. Preste muita atenção porque ele chama ela e ela nem se mexe. Woman, move. Every flipping night. Move. Every night this one comes in a bright, this one don't wanna move. Like she sick in her head. Me not touch her, you know. Hey.
Move. Repare que ela tem um rosto cinza. Será que se trata de uma mulher de verdade? So I was live. I don't know what happened to the live. It just shut off. And I don't know what happened, but this thing is still here. It's still here, people. It's still here. Look. You see what I'm talking about? Look. I was live. It's still there. It doesn't want to move. It covered up its head. Ele decide pegar um pedaço de madeira para tentar cutucar a mulher. Shoot. I'm not looking in the eyes of it. Hey. Hey. You see what time it is? It's 3:52 right now. That thing is still there. Let me get my stick. So I got my stick here. Cause I don't want to go too close to this thing. Preste muita atenção, não perca nenhum detalhe. Hell no. What the freak? Move! Every next one goes to the best I know how to move. Like she's sick in her head. Me not out of China. Hey, move! De repente, o que parecia ser uma boneca desaparece. Foi aí que ele começou a acreditar que na verdade se tratava de um fantasma. Deixe a sua opinião aqui abaixo nos comentários. Antes de passar para o próximo vídeo, quero pedir o seu like e a sua inscrição aqui no canal, se caso você não estiver inscrito. Então deixa o like porque isso ajuda muito o canal, eu conto com sua ajuda, beleza? Suposta Área 51 no Brasil. Eu recebi o vídeo que vocês vão ver a seguir por e-mail por uma pessoa que não quis se identificar. A pessoa afirma que recebeu uma fita VHS de um ex-militar do Exército Brasileiro. Se o vídeo é real ou não, eu não sei, mas é uma das coisas mais estranhas que já chegaram pra mim. Quanto mais rápido te mostrar, mais rápido tem que sair, né? Tem que mostrar logo isso. Vamos lá? O calor que está fazendo. Mas daqui a pouquinho você já vai sentir um incômodo, que é natural. É por isso que o senhor falou que era para trazer as lanternas, né? Não tem luz aqui, né? Exatamente. Mas é. Ixi, esse cheiro, hein? É amônia. Alguém passa. Coronel, esse lugar aqui, ele é o quê? Ele é uma. Vendo uma pedra? Como é que é isso? É. Isso aqui é um banco. É uma pessoa que tem que proteger. Aqui já tem iluminação, né? É. Essa parte aqui. Repare que o homem entra com um coronel em uma montanha. Aparentemente um bunker militar escondido na montanha. Umas trancas bem grandes aqui, né? Você sabe do nosso acordo, né? Sei. Então, eu espero que você cumpra e que não passe dos limites. Não, pode deixar. Tá? Não vou falar nada, não. Tá tranquilo. Thank you.
o cheiro da amônia está cada vez mais forte. Repare que o local tinha portas gigantes de puro aço. De repente, eles começaram a sentir um cheiro muito estranho, um cheiro muito ruim. São as portas grossas, né, de contenção. Isso aqui é o que? É pra guerra mesmo? Pra guardar aí alguma coisa? Tá começando a perguntar demais. Aqui no final tem uma escada e o corredor ele termina nessa parede de pedra aqui, ó. Espero que esteja dando para ver legal. Só cuidado com o morcego. Ah, tem morcego aqui, coronel? Uma escadaria aqui, naturalmente. Isso aqui é cocô de morcego. Tem os morcegos voando aqui. Não sei se a câmera vai dar para te capturar. Pisei numa coisa molhada, que eu não sei o que é. Coronel, parece um túmulo, né? A aparência do negócio é mais um, parece um, sei lá, uma mina, um túmulo, uma coisa assim. É, nós temos conexão subterrânea. O Juca está lá no subterrâneo, Coronel? É. Para quê? Coronel, para qual é a finalidade de botar ele tão escondido assim, tão debaixo da terra, tanta pedra em cima? Não deve ter um foco. Olha só, quero que você coloque isso aqui. Você quer uma roupa para te proteger? Para me proteger? É, coloca essa roupa, essa máscara aqui e vamos rápido. Então, peraí, eu vou pegar aqui a lanterna. A máscara? É assim, coronel? É. Ela, isso aqui é pra frente? Isso. Ah, calma. Pode pegar aqui que eu já boto aqui. Repare que o coronel pede para o homem colocar uma roupa especial. Isso porque eles estavam indo para ver algo que eles não poderiam ter contato direto. Supostamente algo de outro mundo. Todo mundo tem que botar nesse... Coronel, estou vendo que a porta é bastante,
bastante forte, né, com as fechaduras, cadeadão. É, eu tô vendo também que não tem nenhum sentinela aqui na frente, por quê? Essa aqui é a única entrada e a única saída, então não há necessidade de segurança aqui. É, nós vamos aqui abrir a sala onde é que o Juca tá. É um momento de grande tensão. E é isso aí, ó, seja o que Deus quiser. Tô nervoso, meu óculos tá até embaçando. É, vamos nessa, vamos ver. Agora, devagar, calma. E tá aqui duas criaturas. Que isso, mano? Agora você tem material pra divulgar com mais. Verdade. E tipo. De repente eles dão de cara com um ser supostamente extraterrestre sentado em uma cadeira. Caralho, muito, muito doido isso, cara. Coisa mais maluca que eu já vi na minha vida. Mano. Tá dormindo ele? Não, ele fica sempre assim calminho, mas ele tá percebendo tudo que tá acontecendo. Posso encostar nele aqui? Calma, melhor não. Então. E o escuro, ele é, não tem problema nenhum, né? Não. Caraca, que loucura, mano. Posso chegar mais perto? Não. Vai com calma, então. Pra poder não assustar, porque ele pode reagir negativamente com a câmera. E aquela parada dele falar, cara? Ele é sempre quietinho assim, paradão. É, fica sempre assim. Solta uns. Mas não faz muito tempo. Ele tá mexendo, hein? Caraca, muito maneiro. Como fede essa parada? De repente, o suposto ser começa a se mexer e é possível ver ele piscando os olhos. O canal todo babado aqui, ó. Não só babado, como. Tá como animal, mas vem aí, ele tá. Só não tem movimentos bruscos que ele. Juca? É melhor não chamar. Pô, deixa eu chegar pra frente. Olha isso, mané. Não chega tão perto. Olha pra cá, ó. Ih, caraca. Que isso? Repare que o homem se aproxima demais do suposto ser e ele começa a tentar atacá-lo. Coronel manda o homem se afastar e a gravação termina aí. Confesso que o vídeo é muito estranho e me deixou com muitas dúvidas. Pela localização do bunker aparenta ser algo real. Mas é aí você que está assistindo, o que acha? Aqui no topo dos comentários e também na descrição desse vídeo eu vou deixar o link do meu novo canal Rafael Ferpa Lendas. Onde vou pessoalmente com meu sobrinho nas investigações sobrenaturais. Necrotério Abandonado Parte 2. Alexis e Kevin do canal Arquivo Extinto do México visitaram um antigo necrotério abandonado. Vizinhos escutam vozes e barulhos inexplicáveis. E o local tem a fama de estar extremamente assombrado. Buenas noches. Te lo juro. Lo mismo. Claramente deu para escutar uma voz estranha ao fundo. No te pases de lanza, güey. ¿Qué pedo? Após a voz, inexplicavelmente, repare que uma das portas fecha sozinha. No te pases de lanza, güey. A la madre, güey. ¿Qué pedo? Momento
momentos mais tarde, uma outra porta, dessa vez ela bate. A voz de mulher disse em espanhol, "Váyanse de aquí", que significa vão embora daqui. Parecia que algo estava seguindo eles. Me puedes decir por qué me atacaste? Enquanto Kevin acendeu várias velas em um cômodo, Alex se cagava de medo no outro cômodo quando do nada uma porta abre sozinha. Também foi possível ouvir vários sussurros. De repente, a maçaneta de uma das portas começou a se mexer sozinha. Após a maçaneta se mexer sozinha, repare que algo abre e bate a porta com força. Enquanto isso, Kevin se assusta quando do nada a lanterna dele começa a falhar. Isso geralmente acontece quando tem um espírito mal próximo. Eles sugam a energia das coisas e também das pessoas. Salve galera, beleza? Eu sou o Ferpa. Fala a verdade aí que alguém aí ficou com medo. Alguém aí que assistiu ficou com medo. Alguns tomaram um susto. Se você realmente curtiu esse vídeo, eu quero te convidar aí a se inscrever no canal e compartilhar com seus amigos. E não esqueça de deixar aí embaixo nos comentários aí o que você achou do vídeo, beleza? E eu quero me despedir de vocês até o próximo vídeo, beleza? Então vejo vocês aí no próximo vídeo. Se inscreva no canal Rafael Ferpa. Vou deixar aquele grande abraço ao Teodoro, vamos lá. Vou deixar aquele grande abraço.